Vamos pro YouTube agora, vamos, Caião. Vamos lá, Braulio. Tá aí. Aê, garoto. Isso, moçada do YouTube. A corações moçada. Ao alto. Olha o coraçãozinho do YouTube subindo aí, Caião. Isso, maravilha. É isso aí, ó. O YouTube, vocês... Tô esperando você, hein? Vocês que ainda não foram passear pelo YouTube, já sabem, né? É. Aqui, ó, likezinho. Legal? Uhum. Inscrição. Isso. Ó, sinetinha, inscriçãozinha. Ele tá pedindo pra eu cancelar, porque eu já sou inscrito, eu não quero cancelar. Quero me inscrever. Quero sinalizar. O sino é que é bom, Caio. A gente recebe aqui. Coloca aí nas notificações do YouTube que ele vai te avisar quando cair um tá no ar. O sino. É o sininho. Sininho aqui, ó, do YouTube. Ó. E o coraçãozinho aqui, olha que maravilha. A gente falando e todo mundo dando like aí, ó. Oh, que coisa boa, like, meus amigos. Bombando o YouTube. Maravilha. E olha só, a gente quer chegar a 500 mil aí no YouTube o quanto antes. Já está em 415. Só de 10 dias para cá, eu creio, 15 dias para cá, cresceu bastante. Se continuar nesse ritmo, logo, logo, em final de julho, início de agosto, ou final de agosto, a gente já chegou aos 500 mil. E eu disse a você, eu quero chegar a 1 milhão até o fim do ano aí no YouTube. Amém. Convide os amigos, você pode ajudar imensamente. Corações ao alto no YouTube. Corações ao alto. Muito lindos vocês. Olha que bacana. E toque no sininho. Toque o sininho, toque o sininho. Olha só, o jovem está aqui. Caião, vai lá puxar o sininho. Eu vou puxar o sininho. Toque no sininho, meu querido. No YouTube. Cadê Gigi? A Gigi está escondida. Ah, Gigi. Você está escondida aqui com a vovó, Gigi? Tá? Você quer? Você foi lá desligar a mangueira, sua moleca? Coisa linda do vô. Não quis abrir, ele não quis abrir. Tava muito duro, né, Gigi? Tava... Cuidado para não cair no lago, hein, Gigi? Cuidado, vovó. Pega ela, vovó. Cuidado. É, não é para cair, não. Não é para cair. Eu vou tocar o sininho para você, tá bom? Aqui, ó, vovô vai tocar o sininho para você. Olha aqui, Gigi. Viu? Te amo. Tchau, meu amor. Tchau, Gigi. É, tem que tocar o sininho no YouTube, minha gente. Tocar o sino. É, o sininho do YouTube. Que é pra você ser avisado. Pim, pom. Estamos lá. Aí, com esses queridos todos. Vamos lá. Convidem todo mundo. É isso aí. E aí, Braulinho? E aí, a gente já pode dar um intervalinho? Vamos dar uma paradinha. Eu vou dar um cheirinho na minha netinha. Cheiro em Gigi. Giovana. Hoje cedinho ela me trouxe aqui pro jardim. Vovô, me leva para passear no seu jardim. Muito lindo. Então é isso, eu volto já com a graça de Deus.